Toca o berrante na nossa televisão e toca também o amor de Deus em nosso coração. Um Rede Vida Sertaneja vai começando, levando aí para sua casa mais uma reflexão. Hoje queremos olhar para o alto, para onde o Senhor nos chama. Olhar para o céu é de fato olhar para a plenitude da nossa busca aqui nesta terra. Santo Agostinho dizia há 1700 anos, em uma singela oração no seu livro das Confissões: fizeste-nos para ti, Senhor, e inquieto está o nosso coração enquanto não repousar em ti. E com esta oração a gente entende todo aquele anseio, aquele desejo, aquela transcendência que a gente tem, aquela vontade de sempre ter alguma coisa a mais, aquela inquietude, e a gente só tem isso quando a gente encontra Deus. Por isso, buscar as coisas do alto é a nossa melhor forma de esquecer as coisas da terra, que muitas vezes esvaziam o nosso coração, às vezes também até nos prendem a alguma ilusão. Mas certamente tudo nos mostra que é para o céu que nós devemos ir. E o Senhor nos chama para lá, chama a mim e chama cada um de vocês que veio hoje aqui celebrar. E eu quero cumprimentar os meus amigos e as minhas amigas que vieram lá do Núcleo Bandeirante, ali da Capela Nossa Senhora das Graças. Que alegria aqui no nosso auditório hoje, essa meninada alegrando e embelezando o nosso programa, né? Obrigado, Ana, em nome dela, a Dindinha e todos que vieram com os meninos lá da Capela Nossa Senhora das Graças. Viu, gente? É importante no mundo de hoje a gente lembrar disso. Buscar as coisas do alto não é simplesmente a gente esquecer as coisas da terra, mas é dar sentido a elas. Tem algumas orações que a gente faz na igreja, eu sempre faço no começo da missa, que diz assim: Senhor, nos ajude a vislumbrar as coisas do céu. Outras dizem assim: Senhor, nos ajude a experimentar as coisas da terra sem esquecer as do céu. Né? Então sempre é essa dialética, né? Essa dinâmica entre o céu e a terra. Nós estamos na terra, mas não somos daqui. Somos feitos para nos tornarmos cidadãos dos céus. E é para lá justamente que nós queremos ir. Por isso a ascensão do Senhor, a subida do Senhor aos céus, nos mostra um caminho. De lá Ele desceu, para lá Ele voltou. Assim nós somos chamados. Se aqui na terra tudo às vezes não é perfeito, lá no céu a gente encontra a perfeição. E é nessa busca que a gente encontra a nossa realização e o sentido da nossa vida. Vamos buscar as coisas do alto. Vamos buscar as coisas do céu, que é para lá que um dia nós vamos. Amém, gente? Olha, eu quero convidar essa turma bonita que está aqui para a gente cantar uma música. E você que está em casa também. Vamos ficar de pé, vamos alegrar. Vamos celebrar a vida e sobretudo o encontro com Deus, que começa, para nós que somos um povo católico, começa na missa. É ali que a gente encontra força, é ali que a gente encontra alimento. Jesus tomou o pão, parte e sacia o vazio do nosso coração. Com essa certeza, dibuia essa canção que chama No Altar do Sertão. Meu povo, a festa vai começar. Alô, meu povo, santa missa no altar. Alô, meu povo, a festa vai começar. Alô, meu povo, santa missa no altar. É com muita alegria, é de coração, é junto do altar, todos somos irmãos nesta caminhada, nesta grande missão, levando alegria ao povo de Deus, cantando esse refrão. É na palma da mão, é na força do pé. É na palma da mão, é na força do pé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. Vamos dançar.
nesta longa jornada, nesta grande missão. Santidade e justiça é o nosso refrão. Nesta santa missa quero agradecer pela graça vivida, pelo dom da vida junto a vocês. É na palma da mão, é na força do pé. É na palma da mão, é na força do pé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. Alô, meu povo, a festa vai começar. Alô, meu povo, santa missa no altar. Alô, meu povo, a festa vai começar. Alô, meu povo, santa missa no altar. Lá em cima, senhor. É na palma da mão, é na força do pé. É na palma da mão, é na força do pé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. É na palma da mão, é na força do pé. É na palma da mão, é na força do pé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. Todos levantando os braços, louvando a Deus com fé. Essa moda é muito boa e animada. Uma salva de palmas pro nosso Deus. Você que ligou sua televisão agora, tá vendo essa animação toda assim, fala, que é esse negócio aqui nessa televisão, meu Deus do céu? É o nosso programa Rede Vida Sertaneja, trazendo hoje esta meditação, buscar as coisas do alto. Eu já estou aqui com a Gisele Nunes, é isso mesmo, querida? Que daqui a pouco vai cantar para nós, né? Uma moda muito boa, que alegria você aqui no nosso programa. Alegria toda. Bom demais da conta. E também com a Tamires Moraes, é isso mesmo? Que alegria. Daqui a pouquinho então tem Gisele Nunes, Tamires Moraes, de Buiano, os modão aqui. Pensa nas meninas da voz maravilhosa. Eu já vi tudo. Gente, e vocês vão ver agora mesmo. Espera aí que eu vou dar só um recadinho. O Padre Periquito vai entrar aí mais bonito um pouquinho.